Fala pessoal, mais uma dicasinha pra vocês aí, barulho na suspensão Ford Fiesta. Ó pessoal, ó. Ó a folga, ó. Não sei se vai dar de vocês pegar, ó. Mas tá escutando barulho, né? O que que deve ser feito aqui? As trocas dos kits amortecedor. O que seria os kits? Uma borrachinha, né? Que vai aqui no meio. A coifa. E essa peça daqui, ó. Muito importante a gente se atentar a isso. Beleza? Fez a substituição. A folga de baixo para cima parou. Gol G5 é campeão dessas folgas. Tranquilo? Ford Fiesta. Mais uma revisão. Então, vamos que vamos. Uma dica também. Vocês tenham bastante cuidado, pessoal, quando forem fazer a troca e verificar se esse coxinho de cima aqui, ó, ele tá emborrachado. Ele tem essa borracha de proteção, porque senão ele chega a fazer barulho.